E aí, pessoal, tudo bem? Bom dia, boa tarde, não sei. Eu olhei, tô sem relógio, não adiantou de nada. Boa tarde. Cara, tá muito frio aqui, velho. Vamos, obrigado aí pela presença de vocês. Vamos começar a falar um pouco sobre ciência de dados, inteligência artificial. Vou contar um pouco a história do meu projeto, o que a gente tem feito nos últimos tempos. Política, é bom estar em Brasília, é bom estar na Campus Party de novo. Campus Party está me dando a oportunidade de falar mais uma vez no estádio de Copa do Mundo, estou bem feliz. Bom, vamos lá. Eu rodei ano passado com essa palestra, rodei ano passado falando da Operação Serenata de Amor. E eu gosto de abrir toda a minha palestra fazendo uma mesma pergunta para as pessoas. E eu estou bem curioso, que é uma das poucas vezes que eu vou fazer essa pergunta aqui em Brasília. Vai funcionar? Sim. Não. Tem alguém feliz com a política? Nem um pouquinho. Nada. Zero. Eu rodei o país ano passado fazendo essa pergunta em todos os lugares, as pessoas respondiam do mesmo jeito. Tipo, ninguém está feliz com a política. Eu percebi que a gente curte mais vários outros assuntos do que política. A gente curte mais a Islândia do que a política. Há pouco tempo a Islândia empatou com a Argentina e a gente fala com mais vontade da Islândia ou da Coreia do Sul do que de política. Há um tempo eu estava olhando no Twitter e eu me deparei com essa notícia. O Brasil tem os piores políticos do mundo. E o triste é que essa é uma notícia que não é de um veículo brasileiro. É de um veículo gringo. Então, assim, o nosso talento ele já chegou no mundo. Eu tenho um amigo que fala que isso é muito bom se existisse uma Copa do Mundo de corrupção, né? Mesmo que o Brasil não ganhasse, se a gente não ganhasse, a gente ia dar um jeito de roubar e ganhar mesmo assim. Não tem nenhum sentido a gente ter os piores políticos do mundo e ser reconhecido por ser os piores políticos do mundo. Isso deixa a gente num estado muito ruim, que eu passei a chamar de voyeurismo político. Não sei se vocês já ouviram, vocês devem saber o que é voyeurismo. O problema do voyeurismo político não tem nada de pornografia ou safadeza. Na verdade, o voyeurismo político é aquele estado em que você sente prazer e não está fazendo parte de alguma coisa. Com certeza vocês já ouviram alguém falar: cara, eu odeio política. Eu não quero participar de política. Tipo, não me envolve em política. Eu odeio política. Muitos de nós estamos assim. Mas, por outro lado, não sei se vocês sabem, por mais que a gente fique nesse estado de, cara, não me envolva no seu sentimento ruim, não me envolva com política, não sei se vocês sabem, o Brasil é o sétimo país mais transparente do mundo. De acordo com a Transparência Internacional, nós somos um dos países com mais dados públicos, mais dados abertos do mundo, o sétimo, na verdade. E, por outro lado, a gente está muito longe do top 10 países menos corruptos. A gente é um dos países mais corruptos do mundo. E aí a gente fica com esse equilíbrio meio mal feito. Como é que a gente tem tanto dado aberto e tanta corrupção ainda assim? Por que que isso está acontecendo? E é daí que surge a ideia da Operação Serenata de Amor. Vocês conhecem a Operação Serenata de Amor? Não, não conhece, conhece. Alguém aqui bota dinheiro na Operação Serenata de Amor? Não se constranjam, tudo bem. Até o final da palestra botem, por favor. A Operação Serenata de Amor é um projeto de inteligência artificial e ciência de dados para inovação cívica, para controle social. Inclusive, é bom que tem pouca gente. Há pouco eu tive a oportunidade de apresentar o projeto para o governador de Brasília ali. Gostei do sorriso dele, ao saber do projeto. Sorriso bonito. Mas o projeto é um projeto de inteligência artificial para controle social. Eu vou falar sobre o projeto nos próximos 20 minutos, até a gente parar para trocar uma ideia. Mas eu vou tocar um vídeo que acho que explica o projeto melhor do que eu. É um vídeo bem curtinho. Temos áudio? Vou voltar? Vocês devem saber quem é esse cara. Um grupo de cidadãos brasileiros. Não. Um grupo de cidadãos brasileiros muito jovens criou um programa de computador para No fiscalizar os Senado, tem gastos um dos desafio para deputados você. federais Desenvolva um e já app teve para quem Android e iOS devolvesse o para dinheiro usado sugestão ao de Congresso maneira Nacional. irregular. Qualquer
pode participar. É só isso. Sozinho ou em equipe. Tem mais nada. Eu brinco que é muito legal você poder vir na Campus Party e falar do seu projeto. Mas é melhor ainda quando o William Bonner apresenta seu projeto. Né? A gente chegou, isso foi, na verdade, uma reportagem que saiu no Jornal Nacional sobre o Serenata. Tem mais de um ano isso, na verdade foi em janeiro de 2017, mas eu gosto tanto que eu continuo mostrando sempre. A gente saiu no Fantástico e outras mídias, mas o William Bonner é o William Bonner. É brincadeira, claro, mas eu acho que essa síntese do William Bonner é a melhor síntese de todas sobre a Operação Serenata de Amor. A gente é um grupo de cidadãos brasileiros, muito jovem, que criou um programa de computador, não deixa de ser, para fiscalizar os gastos públicos e já conseguiu que algumas pessoas devolvessem dinheiro. É basicamente isso. A Operação Serenata de Amor é isso. A gente criou um robô para fazer controle social, ler as bases de dados do governo e identificar comportamento suspeito. Nós somos atualmente 9 pessoas. Caso vocês queiram seguir no Twitter ou qualquer coisa do tipo, se vocês acharem a gente no Facebook ou no Twitter, vocês conseguem encontrar todos nós lá também. O Serenata nada mais é do que uma proposta de mudar o sistema, aquela questão que eu perguntei, quem está feliz com a política, continua acontecendo mudar bem o sistema aqui, de fora do sistema. Uma o Serenata conquista não tem para ninguém desenvolvimento sustentável de partido da nossa político. E uma Serenata oportunidade ninguém, única para os moradores que querem garantir o documento nada do seu terreno. Na verdade, no começo, quando a gente surgiu, as pessoas perguntavam, vocês acesse são o quê? O site para conhecer todas as amigo etapas desse processo de regularização não é e as condições de um partido da venda direta. A gente é um aproveite, grupo de pessoas que resolveram fazer alguma é coisa em paz com o que a gente sabia. Na verdade, a ideia do Serenata é isso. A gente trabalhava com computação, trabalhava com ciência de dados, ou trabalhava com jornalismo de dados. O que a gente pode fazer com o que a gente sabe para melhorar um pouco a nossa relação com a política? E a gente precisava começar de algum lugar. E a gente escolheu para começar a cota para exercício de atividade parlamentar. Eu não sei se vocês sabem o que é essa cota para exercício de atividade parlamentar. Ela é nada mais é do que um vale alimentação um pouco mais poupudo, que vai de 30 e poucos mil reais a 40 e poucos mil reais e que permite que o deputado gaste com quase tudo. Então, passagem aérea, alimentação, hotel, assinatura de revista, assinatura de TV a cabo, enfrentamento de aeronave, enfim, a cota parlamentar ela serve para muita coisa. O deputado ele pode usar a cota parlamentar para várias coisas diferentes. Várias mesmo. Dos reembolsos que a gente encontrou, um dos menores reembolsos que a gente encontrou foi de um pudim. E tem de tudo. A gente, pudim, na verdade, nem é o menor. A gente pega muito reembolso de limão espremido, por exemplo. Às vezes é R$1, 80 centavos. Funciona da seguinte forma: o deputado pega a nota fiscal, leva lá pro departamento da Câmara, a Câmara escaneia essa nota fiscal e devolve o dinheiro pro deputado. Como ele pode fazer isso com qualquer coisa, a gente tem um volume muito alto de reembolso, a gente tem 500 deputados, e eles podem escanear qualquer coisa, a gente acaba tendo um volume também de dinheiro muito alto. Né? No ano passado foram mais ou menos 250 milhões, que às vezes as pessoas acham pouco, porque a gente está meio anestesiado pela Lava Jato. Em geral as pessoas falam, só 250 milhões pela Lava Jato. Mas a verdade é que são 250 milhões, ainda é dinheiro bastante. Dinheiro de pudim, dessas coisas todas. Mas o que chamou muita atenção nossa na conta parlamentar não foi nem isso. Foram duas coisas. A primeira delas é que é muito dado. A Câmara recebe em média 1.500 reembolsos por dia. Se você pensar que a gente tem 513 deputados, isso nem é tanto. Mas cada deputado ele pode gastar com comida. Se ele pegar cada um, pegar 3 reembolsos por dia, a gente já tem uma, já atinge a meta. São 20 mil reembolsos por dia. E o que chama mais a nossa atenção ainda é que é um Big Data real, tem uma atualização alta todos os dias e que o controle é muito fraco. O controle dessa cota é feito de forma manual. A gente foi lá na Câmara, vou contar do momento que me chamaram na Câmara. A gente foi na Câmara dos Deputados e percebeu que o trabalho é feito por 3 pessoas de forma manual. Então vocês imaginem 1.500 notas chegando no trabalho de vocês, você e mais 2 colegas, e vocês têm que analisar de forma manual essas notas fiscais. Você olha, lê, ok, essa não, ok. É um controle muito fraco, um trabalho feito manualmente, não tem sentido nenhum. É, os
sorteio do baú, assim, um monte de papel, você tem que catar um, checar. É um trabalho, eles não admitem que seja um trabalho feito por amostragem, mas é um trabalho feito por amostragem. Tanto é que passa muita coisa. E a gente viu, é tanto dado, é tanta informação, que a gente seria capaz de fazer um robô que faz controle social. Daí saiu a ideia de criar a Rose. A Rose é um robô que pega e lê essa base de dados e identifica comportamentos suspeitos. Ela se chama Rose por um motivo. Ela é inspirada naquele desenho futurista, na faxineira. Que eu não vou falar o nome, eu também não uso mais a imagem, porque a gente recebeu um e-mail da Hanna-Barbera pedindo para que a gente parasse de usar. Mas é isso que vocês estão pensando lá. A Rose. A gente criou a Rose. E em pouco tempo a Rose começou a ler aquela base de dados e encontrar algumas coisas, algumas suspeitas, algumas coisas esquisitas dentro da base que já tinha sido auditada pela câmara de forma manual. Os auditores da câmara já tinham lido e visto de forma manual. E a gente começou a encontrar várias coisas. Uma das primeiras coisas que a gente encontrou é curioso, mas só para pular uma parte, só para deixar claro. O que a Rose aprendeu foi a entrada, o input da Rose é ali. E o output é o código que vai ler a base de dados. Então, o que, que a gente ensinou para a Rose? A lei, a mesma lei que o auditor tem que saber. A mesma lei que a pessoa que vai ler lá a base de dados tem que saber. A Rose sabe exatamente a mesma coisa, sabe só o que está escrito na lei. Tem muita coisa, por exemplo, que eu acho imoral. A gente acha imoral. Por exemplo, o deputado tem R$6.000 de combustível por mês. Mesmo com a gasolina assim, com conto, dá para botar 1.200 litros de gasolina por mês. Você pensar, dá para o cara rodar muito no mês. Isso é legal. Então a Rose não identifica esse comportamento suspeito. Esse é o comportamento que eu identifico suspeito, mas como ele não está na lei, a Rose não identifica. A Rose identifica outras coisas. Um dos primeiros casos que a gente encontrou foi o da cerveja em Las Vegas. Saiu na mídia, ficou muito famoso. O caso da cerveja em Las Vegas. O deputado foi a Las Vegas para uma convenção de tecnologia. Chegou lá, estava lá, saiu no diário oficial, ele estava lá oficialmente representando o Brasil numa convenção de tecnologia. Só que no final do dia ele foi no restaurante do Gordon Ramsay. Comeu, nunca vamos esquecer, comeu um chicken Alfredo e tomou uma cerveja Adams. E pegou essa nota fiscal, chegou aqui no Brasil, botou na Câmara dos Deputados e a Câmara dos Deputados devolveu o dinheiro para ele. Foram R$17, se eu não me engano, $9, né? Porque o dólar estava 1,70 e pouco, isso foi 2011. Saudades do dólar baixo. A gente pegou e falou, cara, estranho. Chegou como suspeito pela localização. Quando a gente olhava isso, a gente plotava isso e via onde que aconteciam os gastos, os reembolsos, você tinha uma grande massa no Brasil, e assim, um cara perdido em Las Vegas. Isso já tornou o comportamento dele suspeito. E a gente achou a cerveja por acaso, na verdade. Nem foi pela cerveja, foi por ele estar gastando em Las Vegas. O comportamento dele está gastando totalmente fora do lugar onde todo mundo. Ele era um outlier geográfico. E a gente pegou esse dado, cara, pode, não pode, pode cerveja, a gente não sabia. Contacta a câmara, pode, não pode cerveja. Não pode cerveja. Bom, vocês devolveram o dinheiro. Aí mandei um e-mail para a câmara com os dados lá do gasto. Vocês devolveram o dinheiro. E a câmara me respondeu uns dias depois com uma GRU, um boleto de R$17 pago pelo deputado. O deputado foi lá e devolveu os 17 pontos. Mano, que sensação perfeita. Eu brinco que eu me senti um Batman. A justiça está na minha mão. Estou resolvendo o problema. A gente continuou fazendo isso. A gente encontrou o caso dos 13 almoços no mesmo dia. Esse saiu no DFTV aqui. O deputado se explicou depois. E esse foi o da cerveja em Las Vegas. Caiu. Quem encontrou e quem fez a apuração foi o Eduardo Cudux. Esse foi o primeiro que caiu para mim. Que a Rose encontra e a gente pega para validar as suspeitas dela. No começo era assim, para validar as suspeitas dela e dar caminho para o que a gente encontra. Então, entregar para a Câmara, entregar para o Ministério Público. Quando isso caiu, eu não sabia nada de auditoria. A primeira coisa que eu fiz foi jogar o nome do deputado no Google e eu vi que o cara é muito magro. Eu falei, cara, não tem como esse cara ter almoçado 3 vezes. Ele é muito magrinho. É um deputado
de São Paulo. E aí a gente colocou, deu 200 e poucos reais também, o deputado foi lá e devolveu o dinheiro, os 200 reais. Saiu na mídia, o deputado se justificou na mídia, falando que ele tinha recebido uma visita de umas idosas e tal. Saiu, se jogar esse caso, saiu no DFTV. A gente continuou outro caso que eu amo, e saiu no Fantástico, os 1.500 reais de bode assado. Isso parece muito piada, mas é verdade. Sério, vocês olharem na nossa página lá, foi uma matéria que o Fantástico fez com a gente. E esse caso saiu no Fantástico, o deputado se justificou lá. E o curioso é que, falando em Recife, uma palestra em Recife, na época eu estava apresentando os casos que a gente acabava de encontrar. E aí, falando desse caso aqui, um cara que estava na plateia, assim, levantou a mão e falou assim: cara, você tem noção desse valor? Eu falei: não, nunca comi bode assado. Deve ser muito bom como carne, deve ser muito bom bode assado. Se eu comer bem, 500 reais. Ele falou: com 400 reais você compra um bode vivo, inteiro. Com 1.500 reais você sai puxando uma fazendinha, assim, você monta sua fazendinha. Então não tem sentido nenhum. Caso, claro, de novo, a Rose encontrou porque é um comportamento suspeito pelo valor dele, pela localização dele, pelo valor da localização. Esse valor em qualquer lugar seria suspeito, mas a Rose encontrou e acaba que é engraçado porque é 1.500 reais de bode assado, que é mais engraçado ainda. E a gente continua fazendo isso. Isso aqui é um post que a gente fez no Dia dos Namorados. Um restaurante bem famoso aqui de Brasília, o Leis. O cara foi lá. Comeu, acho que não dá pra ler aí, mas ele comeu um bacalhau, tem dois couverts aqui e tal, 180 pratas no jantar de Dia dos Namorados. O deputado foi lá, fez o jantar de Dia dos Namorados e a gente pagou. Basicamente, a Câmara reembolsou e tá lá, a gente fez a denúncia, ainda não recebemos nada, não sei o que vai acontecer, mas é mais uma coisa que a gente encontrou, mais um comportamento suspeito. Esse restaurante é caro, mas ainda assim esse valor é muito caro para esse restaurante. A Luz encontrou, nesse tempo, mais ou menos 8 mil suspeitas numa base de dados que já é fiscalizada pela Câmara. A gente fez mais ou menos 800 denúncias de 220 deputados. Eu mostrei para vocês a matéria, na verdade eu mostrei a matéria, mostrei só a cabeça da matéria. Nossa, no Jornal Nacional. A gente foi chamado para falar no Jornal Nacional por conta de uma coisa que a gente tinha feito uma semana antes. Quando a Rose encontrou, sei lá, 5 mil suspeitos, falou: cara, o que a gente vai fazer com essa quantidade de suspeitos? A gente precisa sentar e fazer alguma coisa. A Câmara não vai vir buscar aqui as suspeitas, o Ministério Público não vai vir buscar aqui as suspeitas. Então vamos parar uma semana e vamos ficar só mandando e-mail para a Câmara com essas coisas que a gente encontra. A gente parou completamente a nossa operação técnica, tudo, durante uma semana. A Rose encontrava, a gente ia lá, abria o link, botava no portal da Câmara e mandava para a Câmara. A gente poderia ter feito de forma automática, mas a gente ficou com medo de aparecer um DDoS, derrubar o sistema da Câmara e a gente ser preso, sei lá. Tudo que a gente queria, na verdade, era que tivesse uma saída, tudo isso que a gente encontrou. E a gente começou a mandar, ficou em uma semana a gente mandou 629 denúncias. Isso na sexta-feira, quando foi no meio da outra semana, me ligaram da Câmara. Não sei como, porque eu não botei meu telefone no negócio. Na verdade, eu sei como, mas, enfim, meu telefone não estava no cadastro. Me ligaram da Câmara: Pedro, você pode vir aqui? Eu moro aqui em Brasília, no Guará. Eu fui muito tranquilo, assim, uma energia ótima para a Câmara, em paz. Fui, peguei meu carro, fui até a Câmara, cheguei lá e falei assim: cara, como é que vocês fizeram isso? Eles sabiam por quê. Eu fiz a maior parte das denúncias, eu fui na parte de investigação e jornalismo de dados do projeto. Estava tudo no meu CPF. Eles não sabiam que a gente trabalhava com machine learning, com inteligência artificial, com nada. Falaram: cara, como que você fez essa quantidade de denúncias? Porque 629 denúncias é o que a gente recebeu no ano passado. Vocês mandaram uma semana. Se você continuar fazendo isso, a gente não sabe o que a gente vai fazer. Tinha na equipe uma moça que estava de férias e que precisou ser chamada de volta das férias para responder. Porque, de acordo com a LAIS, o servidor quebra lá e não responde. E aí corre risco de ser exonerado, enfim, preso, não sei o que acontece. Então eles tiveram que chamar a gente que estava de férias, a moça estava com um sorriso super bonito. Super satisfeito para resolver o problema que a gente tinha criado. Quando ela falou: cara, como é que vocês conseguiram um volume de denúncias muito grande? Eu falei: sim, a gente tem um robô, a gente tem como fazer esse volume.
Porque quem está auditando, a gente não está auditando manualmente. Aqui em Brasília tem um cara muito foda, chamado Lúcio Bim, da UPS. Ele faz um trabalho incrível na mão, na unha. A nossa diferença é que a gente botou um robô para fazer o trabalho na unha e a gente fica só com a parte boa, quer vir aqui falar, quer mandar pro Fantástico, contar pro governador e ver o sorriso dele, essas coisas. A gente ficou só com essa parte, com a outra parte, basicamente. Mas a gente foi vendo que o nosso projeto não era só isso. Primeiro, durante esse mutirão de denúncias, que a gente chamou de mutirão de denúncias, a gente começou a tweetar muito sobre as coisas que a gente encontrava, as coisas estranhas que a gente encontrava. Isso começou a chamar a gente, assim, perceber. Ah, achei um deputado comendo 1.500 reais de bode assado. Aí, tipo, começaram a dar RT e falar, cara, o que é que esses malucos estão fazendo? Quem são esses caras? E a gente começou a receber muita mensagem. Muita gente vindo até o projeto. A gente é um projeto open source, né? Primeira coisa, as pessoas começaram a vir por nós, pelo lado do nosso mutirão, e foi muito bom, porque nós, como projeto open source, conseguimos aglutinar mais gente ajudando. Então a gente, tipo assim, teve um recorde de PR, de gente colando lá no GitHub, gente fazendo pergunta técnica pra gente, por conta de um mutirão de denúncias que a gente fez. A gente fala, cara, vocês não vão ficar ricos. Sim. A gente poderia ter transformado isso no sistema e tentado vender para cá. Não sei se isso ia dar certo, mas a gente não fez isso. O projeto é open source. Se alguém estiver pensando na pergunta, por que que a Câmara não pegou esse projeto ainda? Eu não sei responder essa pergunta. Adiantando para o final, não sei. Se vocês querem fazer, é bom que eu respondo para a Câmara, mas para a Câmara, não para a Câmara. Para a Câmara também. Mas eu não sei responder essa pergunta. Mas o projeto é open source. Isso chamou muita gente, as pessoas viram que elas podiam participar. Um senso de, cara, eu quero participar, eu quero colar nesse projeto também. E depois a gente começou a receber umas mensagens tipo essa aqui, no Twitter lá. Eu tenho sempre medo de ler essa mensagem. Tá fluindo meu barulho, eu tô muito gripado, minha voz não é assim. A gente começou a receber mensagens como essa. Cara, eu tô aqui numa churrascaria e o deputado fulano de tal tá enchendo de carne com 10 assessores, vai sair aí. Não saiu. Esse deputado, ele não pagou com a cota parlamentar, se tivesse pagado, teria saído. Não saiu. Mas a gente achou curioso que as pessoas vieram até a gente e começaram a controlar também. O cara viu, imagina, o cara viu o deputado comendo em tal restaurante com alguém e manda mensagem, já preparando a gente. Tipo que a gente tinha um lado tecnológico muito relevante no projeto, do seu open source, do nosso código estar lá disponível, das pessoas participarem, auditarem o nosso código para não parecer que a gente está favorecendo o PT, ou o PMDB, ou qualquer um desses caras. Mas, por outro lado, tinha muita gente que não tinha nada a ver com tecnologia, que estava enrolando, querendo participar de forma política. A gente viu que a gente é um projeto também de voz política. Isso demorou um tempão para acontecer, mas a gente percebeu que a gente não é um projeto só de tecnologia, é um projeto de controle social. Fala, 8 mil suspeitas, a gente demora mais ou menos 10 minutos para fazer uma suspeita. Uma pessoa sozinha levaria tipo 500 anos para fazer todas as suspeitas, denunciar todas as suspeitas. E a luz encontra muito rápido, então a saída não podia ser jogar em cima da gente e a gente ficar fazendo denúncia. Na esteira de produção seriam estúpidos. Uma hora o projeto ia deixar de ter relevância. E a gente falou naquela, cara, o que a gente faz? Um dia, por exemplo, a minha mãe não sabia direito qual era a saída do projeto, o que que era. Ela ficou sabendo que você era fantástico. Mas até então a gente não sabia direito. As pessoas não participavam porque pode parecer assim, a gente está aqui tecnologicamente num ambiente de altíssimo nível. Mas tem gente que não consegue filtrar no Excel. Então, não adianta eu entregar para o cara para ele baixar o Excel. Como é que eu faço esse dado chegar até a pessoa para a pessoa ver e falar, nossa, faz sentido isso aqui. Gente, consigo tomar decisões políticas melhores. Porque se a tecnologia não resolvesse esse problema, ela também é inútil. Se a gente resolver só o nosso problema dos devs, cientistas de dados, não adiantava. E a gente resolveu criar uma conta de Twitter para a Rose. Ela está meio parada agora, eu vou contar também por que a conta está parada. Mas não tem como contar a história do Serenata sem passar pelo Twitter da Rose. A gente deu uma conta de Twitter para a Rose, tem todos os tweets disponíveis lá.
a gente fez um código whistleblower lá, a Rose tuita sozinha, ela acha e tuita sozinha, a gente não controla. O texto não é, a gente escreveu uma vez, a gente não fica tweetando manualmente, é tudo automático. Entra numa fila, só para ela não fazer 8 mil tweets uma vez, a gente colocou uma regrinha para ir aos poucos, mas tá lá, hoje vai tweetando aos poucos. E o grande feito disso, da Rose tweetando, é que no texto do tweet a gente marca a Câmara dos Deputados e o deputado. Então o deputado que não respondia a gente pelo mecanismo oficial da Câmara, ele passou a responder a gente pelo Twitter. Eu costumo falar, as pessoas vêm falar comigo, falar, você está mexendo com tecnologia e com política, qual é o futuro da tecnologia, qual é o futuro da política, vai ter um deputado robô, daqui a pouco a gente vai votar no robô, o que, que vai acontecer, qual é o futuro, na real o futuro ele já está acontecendo, quando a gente tem deputados batendo boca com o robô no Twitter. É isso que tem rolado. O deputado vê o post da Rose e se justifica. Esses são dois meus favoritos. Esse aqui é o primeiro. O deputado viu o tweet, foi lá, pagou e já mandou. Mano, já paguei, pelo amor de Deus. Tá pago. Segue o comprovante, é tipo quando corta a sua net, assim. Caralho, já paguei, volta, pelo amor de Deus. Tá aí, já resolveu. E o cara vai e se justifica. Estava numa convenção do PDT, a despesa é alimentação e tal, mas de qualquer forma já reembolsei. Tipo, eu tô certo, mas já reembolsei, sabe? Isso acontece o tempo todo. A gente já teve vídeo de deputado. Teve um deputado que emitiu um ofício lá na Câmara, imprimiu, tirou uma foto. Não bastava ele twittar. Na verdade, essa é uma história que eu amo, que aconteceu na Campus do ano passado. O deputado que a gente pegou, tava lá no Ulisses e a gente tava na parte aberta e vem andando o deputado e a gente com o banner, Operação Serenata de Amor. E vem andando o cara e a gente tava, e mais gente, hoje só tô eu no projeto aqui. Nessa ocasião tava eu, a Jéssica Temporal, a Tati Balachuva e o Eduardo Cudux. Quando ele vem andando, eu cutuquei o Eduardo e falei, cara, aquele ali não é o deputado? Ele não. Aí o cara veio andando, eu falei, velho, é sim. O cara veio andando. Veio andando na nossa direção, eu falei, velho, fudeu. Veio andando. Aí quando eu vi que ele realmente viu, tava vendo pra onde ele tava andando, que ele tava andando na direção da gente, eu comecei a pensar, tipo, não vou tirar foto. Não, esse cara não vai tirar foto na frente do negócio serenado, não vou tirar foto. Ele chegou realmente até a gente e falou, cara, pessoal, que bom conhecer vocês. Eu pensando, velho, tu não vai tirar foto. Ele, ó, vocês me pegaram, eu sabia. É um deputado que também foi pego com gasto fora do país, cerveja fora do país. Vocês me pegaram. Eu queria agradecer, porque de fato vocês estão chamando a atenção porque a gente cuida mal do dinheiro público. Olha que loucura. Essa é uma verba que a gente acaba usando mal, acaba entregando para o motorista, ou a nota fiscal, o reembolso, e a gente perde um pouco o controle. Muito obrigado. A gente já está atento, vocês estão chamando a atenção para a gente, olha que louco. Porque às vezes não é nem a corrupção em si, é o mau uso, tipo, tô cagando pra esse dinheiro, basicamente. Falou, obrigado, valeu, pegou e foi embora. Falei, caralho, não vai tirar nenhuma foto, velho. Pegou e foi embora. Ele não quis tirar foto, ele pode, não sei, não tá parecendo, tá com o meu assessor e a gente nunca achou essa foto, então não teve foto. Ele foi realmente agradecer, eu achei isso incrível, assim, foi... Foi muito interessante, eu não falo o nome dele, talvez ele tenha feito isso, falar, esse cara vai falar uma palestra, não falo o nome dele. Mas você vê que a gente também tem uma outra saída de ensinar o próprio deputado como é que ele pode gastar. Tem um cara que comentou lá e falou assim, quem disse que eu não posso pagar o jantar dos meus assessores? A lei, deputado. Que inclusive ele tinha assinado. Tava, não foi, eu não estou inventando, é a lei, a Rose aprendeu a lei, nada mais. Mas aí com o Twitter a gente viu, também se alguém perguntar quanto de dinheiro vocês já devolveram, não sei. Porque quando a gente botou no Twitter, a gente perdeu completamente o controle disso. Mas por outro lado a gente viu que o nosso projeto não é um projeto de algumas denúncias de milhões de reais. Vocês nunca vão ver, Serata já voou, deflagra, esquema de 80 milhões. Mas a gente deflagra uma porrada de coisa de pouco dinheiro. E ajuda várias pessoas a fazer denúncia aqui, a gente, sei lá, 30 pessoas, 25 pessoas. Se cada um de nós parar e for lá checar no Jarbas, no nosso dashboard e tal, a gente mata as denúncias rapidão, vocês veem o cara que você votou,
cara que você está pensando em votar. É muito mais rápido. E essa é a nossa verdadeira vocação. É dar agilidade, né? Dar uma ponta para a pessoa que quer participar. Mas ainda assim, não é só isso. Quando a gente começou a sair na mídia e tal, a gente começou a receber muita mensagem. Muita mesmo. Quando a gente saiu no Fantástico, a gente recebeu mais de 3 mil e-mails na semana do Fantástico. Tipo, aí eu senti o que o pessoal da Câmara sentiu. Cara, a quantidade de gente que a gente quer responder. E mais de 1000 e-mails já eram a mesma coisa. O mesmo pedido. Mano, vocês não vão. Por que vocês não vêm pro meu município? Vem pra Niterói. Vem pra Campos. Vem aqui pra um monte de mensagem. Vem pro meu município. E a gente não sabia como fazer isso. Cara, como é que a gente vai chegar no município do cara? Como é que a gente vai fazer esse trabalho no município? Porque a gente não tinha ideia. E começamos a pensar como é que a gente consegue melhorar um pouco isso, como é que a gente consegue tornar. Eu lembro que teve uma palestra que eu fiz falando sobre serenata, falando sobre Câmara dos Deputados, e um cara me chamou no canto e falou assim, no final da palestra, sempre acontece, você conhece o Guixeira Lupim? Eu falei, não. Ele falou, é isso, é do Ceará. Esse teu projeto está muito longe de Quixeramobim. Você tem que conseguir tatuar lá em Quixeramobim. Vereadores, vereadores, o prefeito. Isso foi trazendo um sentimento para a gente criou o projeto dos Diários Oficiais, o Querido Diário. A gente está criando, está desenvolvendo passos para transformar os Diários Oficiais em dados estruturados, para a gente conseguir analisar. Colocar a mesma inteligência artificial da Rose, né, o mesmo modelo, para analisar e encontrar comportamento suspeito. A nossa expectativa é que a gente analise os 100 maiores municípios do Brasil em um ano. A ideia é que a gente vá falando como a gente é open source, as pessoas vão ajudando a gente, a galera do Calango, tal, o pessoal que está aí, vai ajudando a gente, vai participando pelo Brasil. E 100 municípios representa 40% da população brasileira. É bastante gente. A gente não vai pegar Quixeramobim ainda, mas a gente vai aos poucos, vai evoluindo, vai conseguindo que as pessoas participem mais. E ainda não é só isso, o projeto ainda é mais coisa. A gente tem hoje uma ação civil contra os valores da SEAB. Como eu falei, tem 6 mil reais para gastar com combustível, 12 mil para aluguel de automóvel, alimentação ilimitada. Alguns advogados pegaram os dados que foram facilitados, foram tão disponíveis pela lei, mas que a gente facilitou lá, eles pegaram esses dados e estão movendo uma ação civil contra esses valores. Ninguém lá sabe programar, todos pegaram os dados que já estavam bem disponíveis e fizeram. Eu amo isso, porque se isso mudar, eu vou ficar muito feliz. Vai foder o projeto um pouco, vai fazer mais sentido muita coisa, mas vai ser bem legal. A gente tem mais de 70 mil pessoas participando, Facebook, GitHub, Twitter, uma galera que participa, um monte de voluntário, um monte de gente que ajuda com o código. CGU ajudando a gente a fazer denúncias. Eu estava falando em Florianópolis, até com a Jéssica Temporal, e na época eu chorava muito em cima do palco, porque a Câmara não dava saída para os nossos pedidos. E aí um cara da CGU estava assistindo e falou assim, como é que é o seu pedido de informação? Eu falei, mano, é tipo um tweet, assim, segue o link e quer informação. Ele falou, velho, tá errado. Vou escrever um pedido novo. E ele fez o que eu passei a chamar de Yu-Gi-Oh! Jurídico. É tipo, eu invoco a Constituição, invoco o ato da mesa. O texto tem 8 páginas, esse era o nosso. E a gente passou a mandar essas 8 páginas. Mas o mais legal é que esse cara passou a usar o próprio dashboard, o Jarbas, para fazer as análises dele lá e as trilhas da CGU. Então, não é, na verdade, é uma participação de servidores junto da gente que está de fora, com tecnologia. A gente tem essa aplicação fora, tem gente do nosso time fora, tem gente participando fora, a gente participou da PyCon, de outros países usando a nossa tecnologia. A gente é parte do OpenOffice. Então, isso ajudou muito a gente, a OpenOffice veio e deu um aporte para a gente, ajuda a gente de forma administrativa. A gente tem feito essa expansão, toda semana tem reunião em algum TCE, em alguma câmara. E o melhor, a gente esteve na ONU. Eu não consigo imaginar nenhuma outra forma de eu ter entrado na ONU, precisar do Senado, a gente participou de uma reunião da ONU. Tudo isso com esse projeto, tudo isso com essa ideia, com o robô para
para fazer a política mundial. Lá no nosso papo lá na Câmara, a responsável pelo setor, que por acaso se chama Rose, que a gente não sabia de nada pessoal, ela falou: Pedro, é impossível fazer o que vocês fazem, porque aqui é um trabalho robótico. Sim, por isso que ele tem que ser feito por um robô, não por um servidor. A gente não quer substituir o servidor, a gente quer melhorar o trabalho dele. A parte do trabalho hercúleo, para não ser um trabalho de corpo, o robô faz, e fica outra parte para o ser humano fazer. Basicamente, um projeto totalmente nacional. Eu falo isso para tentar dar uma rechaçada nessa síndrome de vira-lata que todos nós temos. O projeto é 100% brasileiro, desenvolvido 100% no Brasil, o time é 100% brasileiro. Tudo brasileiro, a make é brasileira, é tudo brasileiro o projeto. E assim, eu pergunto no começo, muita gente já estava aqui, mas eu pergunto: vocês estão felizes com a política? Eu faço a pergunta porque eu também não estou feliz com a política. Mas fazer parte do Serenata me deixou um pouco mais motivado, porque eu vi que dá para fazer alguma coisa e mudar, dá para fazer alguma coisa e apresentar para político e chegar na cara do político e falar o que a gente está fazendo. Eu acredito muito nisso. Eu acredito que dá. Eu sou formado em comunicação, aprendi a programar por causa do Serenata. Programo hoje por causa do Serenata. Então eu acredito muito que dá. Se a gente pegar um pouco do nosso conhecimento e tentar fazer alguma coisa pelo nosso país. É isso, pessoal. Conheçam o projeto. Quem quiser me seguir no Twitter, dúvidas, qualquer coisa. Muito obrigado. É uma honra estar na Campus Party de novo. Era isso. Valeu. A gente tem um tempinho para perguntas. Não sei se vocês têm alguma pergunta. Falei que eu sou de humanas. Se vocês quiserem me expor, fazer uma pergunta bem técnica, vou fazer o meu melhor para responder. Ou vou mandar um Telegram para o Produxo, para a temporal. Para eles me ajudarem. Desculpa essa minha voz horrorosa. Hoje em dia, o jornalismo de dados está muito mais difundido. Foi muito rápido. Há 2 anos isso não era uma coisa tão forte ainda. E na época falaram: ah, cara, tem um pessoal que está precisando de alguém que saiba programar um pouco, saiba um pouco de comunicação e que está querendo fazer um projeto de política. Eu conheci, na época não era um Serenata de Amor, eu conheci o Írio, o Kudux e o Cabral, que tinham essa ideia. Entrei para o time lá porque eu já sabia um pouco do universo de ciência de dados. Entrei para aí. Sim, o Serenata é um projeto que ele depende muito do apoio da mídia, muito, porque a gente não consegue. Então, esse outro skill meu de ter um monte de contato, que todo jornalista tem, uma agenda cheia para mandar e tal, ajudou também um pouco. Então, é um equilíbrio. O Serenata, o fato da gente ter entendido que a gente era um projeto de voz política, de mídia também, ajudou muito. Tem projetos parecidos com o nosso, que as maravilhosa também, que muita gente não conhece porque não teve uma cobertura tão forte na mídia. Mais alguém? Mais alguma coisa? Aqui, opa. Sou o Dário, eu sou do Tribunal de Justiça do Distrito Federal. Pergunto se o projeto pensa em expandir para outros órgãos, não só do Legislativo, mas do Executivo, do Judiciário e também outras áreas, né, de fiscalização, contratos, compras. Esse tipo, né? Sim. Aí para os diários oficiais já é um pouco tentar encontrar compras, a gente pega dispensas de licitação. Mas a nossa ideia é sim expandir. Na verdade, a gente é open source por isso, especialmente por isso. A gente acha que a gente trabalha com dados públicos, tem a ajuda de um monte de gente, então o projeto tem que ser expansível e copiável e colável. O que acontece é que o nosso braço é curto, né? Nós somos aqueles 9, atualmente 4 remunerados só, o resto é voluntário.
Então, falta prazo para a gente conseguir colocar em todos os lugares que a gente queria. Isso é uma vontade nossa, tanto executivo quanto judiciário, o que tiver dados públicos, a gente atuar também. É, muita coisa que a gente faz, a gente ainda faz com trabalho, assim, de final de semana e tal, algumas coisas. Não sei se vocês conhecem o Turicas, do Brasil I.O., um cara bem legal, ele tem um trabalho legal também de encontrar dados de outros ambientes, a gente pega e faz alguma coisa. Mas oficialmente, como projeto, a gente não consegue por falta de prazo. Então, se alguém quiser colar, pegar e ver se a gente consegue adaptar e ter a nossa ajuda, tá? Sejam, fiquem à vontade. Mais alguma pergunta? Não vale guardar perguntas técnicas ali pro lado, que eu não vou saber responder. Vai ter mais uma. Então, meu nome é Fernando, eu sou professor da UEG, Campus Porangatu, Goiás, e também atuo na área de TI em Alto Horizonte, uma cidade do interior. Quando você falou da questão dos municípios, né, porque a corrupção vem dali e vai crescendo, virando a bola de neve. O que é que tem de projeto, além dessa questão do meio diário, para atuar mais da fiscalização, vereadores, prefeitos? Cara, atualmente, o que a gente fez que atuasse no município é o que deu diário. E em setembro do ano passado, a gente começou a passear as emendas parlamentares, que acabou atuando também municípios, algumas empresas. Do Serenata, é isso. A gente tem, assim, o próprio Brasil, que eu citei, do Turicas, e dentro da OpenLoge, o pessoal lá da Escola de Dados, tem alguns trabalhos para tentar atuar um pouco melhor no município. O nosso trabalho do Serenata é voltado para diários, é voltado para compras, e tem todos os dados já da emenda parlamentar que a gente deixou organizado para fazer alguma coisa. Realmente a gente não conseguiu fazer com as emendas. Com diário a gente está fazendo, já tem 3 municípios feitos. A ideia é que a gente faça o máximo. O Brasil tem 6 mil municípios, então a gente vai... Com 6 mil vai demorar um pouco, mas o que a gente tem hoje é isso. O principal é chegar e tentar fazer que pessoas dos municípios participem com a gente, expandam, que a gente chegue. Goiânia, por exemplo, está feito. Que alguém que vai ali do lado pega e faz cara, Nápoles, Caldas Novas, eu vou falar os que eu sei, assim. E vai fazendo ali, pô, a ideia é essa. Que a gente vai expandindo e de repente nasce outro projeto. O que a gente tem hoje é o querido diário, o nosso foco é ele, que a gente tem feito agora. É isso, pessoal, meu tempo acabou. Muito obrigado, quem quiser conhecer melhor o projeto, pode ajudar lá no Apoia-se, Facebook, Operação Serena Tejamu, Twitter da Luz, enfim. Valeu mesmo, muito obrigado.